Fala galera, beleza? Canal Henriqueson mais uma vez na área e estamos aqui na Boss Auto Som para apresentar mais um produto exclusivo no mercado. Estamos falando do Super Tweeter TSB 400 Pro da Pioneer, um equipamento que se destaca principalmente por sua robustez e acabamento muito bonito e que você pode adquirir com exclusividade na Boss Auto Som. Então vamos ao produto. Aqui inicialmente na parte frontal a gente já percebe aí a aparência, né? O acabamento é um Super Tweeter muito bonito, com um design moderno nas cores preto e vermelho. A carcaça é de alumínio e ele possui diafragma de titânio, né? Isso já indica aí uma alta eficiência e uma ampla resposta de frequência. Aqui no detalhe um capacitor já fornecido pela Pioneer para a gente poder estar instalando o equipamento. E aqui novamente, pessoal, na parte frontal perceba aí a logo da Pioneer e um acabamento bem bacana, um produto bem robusto, show de bola. Agora na parte traseira do Super Tweeter a gente tem algumas informações. O modelo, né, que é o TSB 400 Pro, é um Super Tweeter de 4 polegadas, impedância nominal de 4 ohms, indicador de polaridade, local de fabricação. Além disso, pessoal, ele suporta uma potência nominal de 200 watts RMS, obviamente com o uso do capacitor. Tem sensibilidade de 106 dB e uma resposta de frequência de 2.800 a 27.000 Hz, ou seja, é uma ampla resposta de frequência. Esse é um detalhe muito interessante desse produto, tá? Bom pessoal, e aqui ao lado nós temos dois folhetos, né, que acompanham o produto, né? Esse primeiro contém as informações técnicas necessárias para a instalação do equipamento, tá aí no detalhe para vocês conferirem. E uma coisa importante, pessoal, esse equipamento ele é vendido pela Pioneer no Brasil, ou seja, é um produto com garantia nacional. Aqui embaixo nós podemos verificar o certificado de garantia. Então vamos dar mais uma espiadinha no produto. Super Tweeter show de bola da Pioneer, um design muito bacana. E se você quiser saber mais do produto, eu já fiz um unboxing dele, tá? O link está na descrição desse vídeo. E se você tiver interesse em adquirir o produto, já sabe onde encontrar. Segue contato para orçamentos e vendas em horário comercial. Você também pode estar consultando os valores e horários de atendimento pela página da Boss Auto Som no Facebook. O link está também na descrição do vídeo. Então é isso, um abraço a todos e até a próxima.